O MG Record começa da maior cidade do Vale do Mucuri, onde a Polícia Civil investiga o desfecho do sequestro que terminou com dois homens mortos. O apoio da Delegacia de Polícia Civil de Governador Valadares é fundamental na apuração do caso, que teve início em um chacreamento da cidade. E o fim foi na noite do último sábado em Teófilo Otoni. A delegada que assumiu as investigações diz que o inquérito do sequestro, que terminou em morte de dois homens, está sendo investigado com prioridade em Teófilo Otoni. Ele está em andamento, em razão do prazo, né, para conclusão, e as investigações elas estão a todo vapor, no sentido de a gente identificar realmente o que de fato aconteceu da cidade de Governador Valadares até aqui e que desencadeou nesse duplo homicídio aqui na cidade. O carro usado pelos sequestradores ficou parado ao lado do posto de combustíveis. Na tentativa de pedir resgate, houve briga dentro do veículo. A vítima consegue tomar a arma do sequestrador, que foi morto com um tiro. Imagens do circuito interno da empresa mostram o carro descontrolado em marcha ré. Ele bate no meio-fio e num caminhão. O motorista também foi baleado. Ele cai no asfalto e é agredido com chutes. Em seguida, a vítima atira no rosto dele. O homem vai ao posto onde conversa com funcionários. A delegada diz que esse comportamento do atirador está sendo avaliado. Esse episódio aí foi uma coisa inusitada, né? Um fato inusitado que a gente percebe, a gente ainda não pode esclarecer totalmente, né, para a imprensa o que de fato aconteceu, porque o inquérito está sigiloso aqui com a gente, mas a ação dele, né, uma ação perigosa, uma ação que desencadeou ali em duas mortes, então a gente não aconselha, né, ninguém a em caso, né, sendo um sequestro, se de fato o que ele estiver falando for verdade, algumas contradições no inquérito nós temos que apurar, mas se de fato for o que ele está falando, for a verdade, a gente não incentiva ninguém a reagir, né, a situação, uma situação diferenciada e que acabou de uma forma trágica também, né? A Polícia Civil tem 10 dias para concluir o inquérito e remeter à Justiça com avaliação a respeito do ocorrido em Teófilo Otoni. Mas devido à complexidade das investigações, a delegada pensa em pedir talvez mais prazo para concluir algumas diligências importantes para esclarecer o que aconteceu. Nós estamos fazendo todas as diligências para verificar de fato se não existia boletim de ocorrência em relação a ele e o que de fato aconteceu entre eles três nesse percurso. A vítima de sequestro que terminou com a morte dos dois criminosos está no presídio em Teófilo Otoni. Na audiência de custódia, o advogado dele diz que a prisão em flagrante foi convertida em preventiva. Samuel diz que vai recorrer da decisão para libertar o cliente. O juiz, ao fundamentar sua decisão, falou simplesmente que, devido a gente ter realizado aí disparos contra duas pessoas em circunstâncias ali momentaneamente diferentes, ou seja, nós vimos, o vídeo se resume ali a 2 minutos de vídeo e ele leva em consideração apenas esse corte, desconsiderando que trata-se do fato percussor de toda essa ocorrência, um sequestro. Nós, inclusive, na nossa defesa, sugerimos ao juiz que fosse determinado, caso ele assim entendesse da liberdade provisória, medidas cautelares diversas da prisão, consistente, por exemplo, no comparecimento periódico ao juízo, para que o meu cliente preste contas ao juiz. Olha, eu estou aqui para poder responder ao processo.